Nossa, Marcelão, seu porta-maquiagem aumentou? Agora cabe tudo aqui. Que tudo! Ai, Marcela, que ódio! Eu achando que cabia tudo no kit. Comprei até uma moto nova pra colocar maquiagem, não dá. Olha só pra você ver. Não coube o meu blush, não coube o meu protetor labial. Então a moto não presta. Não dá. Tem que aumentar o kit de maquiagem dela. Assim não dá. Não tem como. Moto Tem que com trocar kit de moto. maquiagem pequenininho não dá. Ah, eu não gosto de nada pequeno. Nossa, Dé, que linda a sua moto. Você gostou? Gostei. Como eu adoro o batom vermelho. Ai, esse Olha a batom cor da vermelho, moto. que show. Você gostou? Ai, que Ai, amei também. Olha, olha, combina, ó. Olha. Demais. olha. Igualzinho. Nossa, Vem ai. ver o kit, olha. Olha, dá até pra você, ó. Como eu sou iniciante, então meu kit de maquiagem é pequeno. Ah, eu carrego entendi. poucas coisas. Mas pelo menos dá pra fazer, ó. Dá. Olha o batom. Que show. Lindo. Ó. Ai, que demais, gente. Olha, experimenta você também, tá?